Olá, criança, gira, girou. Olha eu de novo. Tudo massa? Que saudade. Um dia vai passar e a gente vai se reencontrar. Uma forma de matar essa saudade é através dos nossos vídeos. Então, assim, vocês conseguem me ver, matar saudade de mim, estão com saudade de mim, né? E eu consigo ver vocês, matar um pouco essa saudade. Virtualmente. Mas é a forma que a gente tem, né? Então, assim, vou começar hoje falando do vídeo que eu mandei semana passada. Aquele vídeo do som de panela, som da cozinha, som em casa, som das crianças, som da pandemia. Então, que som é esse, né? Mas é um som que a gente consegue fazer em casa com o que a gente tem. Às vezes a gente não tem instrumento em casa, às vezes a gente tem. Se você, mas eu quero tocar um instrumento que eu tenho em casa. Poxa, bota o instrumento do lado e bota uma panela também. Ó, um complemento, coloca uma tampinha de panela, coloca um cuscuzeiro, coloca um balde, e aí faz um som junto, complementa, certo? Pra gente usar esses materiais que tem um som, uma sonoridade bem interessante. Eu gosto bastante. E aí eu mandei esse vídeo, e aí recebi também vídeos empolgantes, nossa, emocionantes, para falar a verdade, né? Você olhar as crianças tocando e se divertindo, porque a gente precisa achar formas em casa de se divertir, né? De brincar. E tocar é uma brincadeira também, pode ser um jogo, e pode se fazer parado, pode se fazer em movimento, pode fazer de várias formas. Então, vocês podem escolher a forma e escolher esses materiais de casa, certo? E aí, fiquei sabendo que a gente vai ter um encontro virtual pela primeira vez semana que vem. E aí esse vídeo é uma preparação para esse encontro. Então, assim, vejam o vídeo, assistam o vídeo, certo? É necessário. Sabendo disso, desse nosso encontro, eu fiquei pensando assim, pô, a cabeça já ficou daquele jeito, né? Cara, essas crianças gostam de fazer música, gostam de compor, são compositores, né? Já fizeram rap, poesia, já fizeram um Ijexá, e Salvador, lembram? E Salvador. Então, assim, já gravaram em estúdio, já estão com um pouco de intimidade com esse mundo da criação musical, de você conseguir escrever sobre algo e transformar em música. Muito legal isso, né? Então eu vou propor exatamente isso, a gente escrever sobre algo. Esse algo é essa pandemia, esse nosso isolamento. Então podemos escrever qualquer coisa sobre, certo? Para depois a gente poder transformar isso numa canção. Lembram? Canção, música com letra. Combinado? Mas assim, não vou deixar vocês no vácuo. Já criei aqui 3 estrofes que vou recitar para vocês de forma poética, para vocês complementarem. Quero suas ideias, quero muito suas ideias, para a gente incrementar esse caldo, engrossar esse caldo. Combinado? Então, eu vou me preparar aqui para recitar para vocês. Antes disso, queria dizer o seguinte, mas vem cá, faremos essa canção com que ritmo? Um samba? Um ijexá? Um baião? Um rap? Um funk? Um blues? Uma bossa nova? Um chorinho? Olha quantas opções. Vocês já tocaram comigo o rap? Já tocaram comigo o baião? Já tocaram comigo o funk? Já tocaram comigo o ijexá? Já tocaram comigo o samba reggae? Dum, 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 dum. Lembra que a gente já fez vários encontros com esses ritmos? Utilizamos eles nas nossas atividades, nas nossas propostas, certo? E aí pensar que ritmo farei. Qual ritmo? Tem essa letra aqui, que Dani começou, irei continuar, junto com meus amigos e colegas, e vai fazer como é que vai cantar isso? Então,
2 desafios. Contribuir com a letra e contribuir com o ritmo. Combinadão? Vou me preparar para recitar. Já estou aqui com meus equipamentos, balde, um recipientezinho aqui, né, verdinho que eu achei. Ó, um outro recipientezinho que é mais metálico, para fazer um som daqui a pouco. Primeiro eu vou recitar a minha parte e, por favor, me ajudem. Fique em casa, é muito necessário. Cada um na sua, cada qual no seu quadrado. Cuidando um do outro, mesmo que de longe. Brincar de pega-pega, bola gude, esconde-esconde. Tudo vai passar. É preciso consciência. Todo mundo em casa, com a família e a ciência. Sim. Foi legal, né? É um início. E aí, tô aqui com esse material para pensar assim. Toca o quê? Toca como? Vou pescar aqui da minha letra. Como é que a gente toca? Deixa eu botar aqui assim. Né? Um rap. Fique em casa. Fique em casa. É muito necessário. Cada um na sua, cada qual no seu quadrado. Pode ser, né? A gente pensa assim. Um baião. É um baião, deixa eu ver. Fique em casa, é muito necessário. Cada um na sua, cada qual no seu quadrado. Cuidando um do outro, mesmo que de longe. Brincar de pega-pega, bola, gude, esconde-esconde. Pode ser, né? Ou então, deixa eu ver, um funk. Tudo vai passar, é preciso consciência. Todo mundo em casa, com a família e a ciência. Então, assim, o que mais? Um funk. Não, um funk que eu acabei de fazer. Ijexá. Um samba. Fique em casa, é muito necessário. Cada um na sua, cada qual no seu quadrado. Cara, muitas opções, né não? Mas aí eu não vou fazer sozinha. Preciso da ajuda de vocês. Eu tenho que olhar pra aqui, ó. Eu tenho que olhar pra aqui, eu não posso olhar pra mim. Eu tenho que olhar pra vocês, que vocês estão ali naquela bolinha que eu aprendi. Então, assim, se vocês estão aí menos mesmo me vendo, estou aguardando vocês pra vocês me ajudarem com essa canção. Combinado? Um beijo, crianças.